hoje estamos aí com a HRV 2016, tá? O cliente veio especificamente comentando sobre um barulho, tá? Chegou aqui relatando um barulho na frente, de ringido e batida às vezes ao mesmo tempo. A gente fez a revisão completa aqui na dianteira, não foi constatado nada assim de anormal assim. Aí desmontamos algumas coisas, aí tiramos a balança. Olha só, ela tá com um rasgado na balança e isso aqui tava dando o ringido dentro e a batida seca, tá? Então aí vai ser feita a substituição das buchas da bandeja, mais um probleminha resolvido também.